vim, meu marido não aceitava nem que eu falasse de Jesus. Pronto. É a situação de muitos aqui. É a situação de muitos aqui. E aí? O que acontecia na sua casa, no seu relacionamento? Porque uma vez que a senhora estava com Jesus e ele não aceitava nem que você falasse de Jesus, eu fico imaginando como era o casamento. Como que era? Olha, sim, a gente eu morava em cima da casa do meu cunhado, né? Embaixo o meu cunhado, do lado de uma vizinha. Todo final de semana, começava na sexta-feira, tinha briga, sábado e domingo. Então, sempre era um casal de nós três que brigava, toda semana. Sexta, sábado e domingo. Toda sexta-feira tinha briga, tinha que ter alguma bagunça lá. Que dia? Falar mais o quê? Fora que, assim, meus filhos não tinham pai. Que eu saía com eles, assim, acordava no sábado de manhã, não via o pai, tinha que sair com eles. Por que eles não tinham pai? Porque o meu marido, ele tinha um grupo de samba. E ele saía e deixava. Não queria saber se eu ou os filhos estavam em casa, se queria sair, se estava querendo passear ou não. Mesmo que tenha as condições financeiras, não tinha quase, né? Mas não tinha. Nem para ficar em casa com você? Não. Meu filho teve uma vez que pediu para ele comprar uma bala e não falou que não tinha dinheiro. Olha a situação. Olha a situação. E aí, o que a senhora fez? O que a senhora fez aqui na igreja para mudar essa situação? Não, ele me humilhava, tudo, né? Fazia de tudo que ele... Desculpa falar, dona Márcia, mas assim, como a nossa reunião da terapia do amor, a senhora se importaria em falar qual era a humilhação que a senhora sentia? Não. Por favor, pode falar. Como que fazia para te humilhar? Que nem ele que mantinha a casa. Então eu tinha que fazer as coisas em casa. E ele, assim, ele pagava o meu curso, que eu sou auxiliar de enfermagem. Ele pagava o meu curso. E ele falava para mim assim, você quer fazer o seu curso? Então você tem que fazer as coisas em casa, ficar quieto. Ele saía, tinha uma amante, às vezes a amante ligava em casa. Tinha uma amante? Tinha. E a amante ligava na sua casa? Ligava, falava que era a namorada dele. Eu falei, se é a namorada dele, eu sou a esposa dele. Daí ela falava, mas ele não viajou para o Rio? Daí eu falei, só se for o Rio perder, porque aqui na minha casa ele não dá. A gente ri, né, pessoal? Mas na hora, imagina para ela falar isso. E aí? Daí eu peguei e falei para ela, teve um dia que até eu fiquei muito nervosa, mas daí depois eu peguei e falei para ela, ó, minha amiga, eu já mandei ele embora, você não aproveitou sua chance e agora perdeu. Agora o quê? Perdeu. É isso que a gente vai falar com o diabo hoje. Você perdeu, diabo. Tá ligado, gente? Tá ligado, pessoal? É isso que a gente vai falar. Porque eu tenho certeza que quando ela falou isso, ela falou porque ela estava o quê? Já estava na fé, já estava sacrificando, eram 4 fogueiras santas. E eu sacrificava porque eu já estava trabalhando, ganhava mais que ele ganhava R$ 700, eu passei a ganhar R$ 1.500, o dobro do salário dele, eu que mantinha a casa, ele perdeu o serviço dele, eu que fiquei mantendo ele, daí mesmo assim eu não joguei na cara dele, fiz o que o servo de Deus falava, sempre perseverando. E até que um dia eu peguei e falei assim, ó, vai ser um basta. Ou Deus, eu sei que Deus está comigo, o problema não está nem comigo nem com Deus, está com ele. Então, ou você muda, eu peguei e coloquei ele em checkmate, como eu Mas antes da senhora fazer isso, já fez um sacrifício. Foi várias fogueiras santas, foram 4. A senhora pode citar essas 4 fogueiras santas? O que a senhora fez? Foi o meu salário. Como que foi? Foi o meu salário todo, porque eu trabalhava 18 horas por dia no home care, e pessoas que trabalham no home care, quem é da área da saúde, sabe que é aquele, se você trabalha, você recebe, cooperativa. Se você não trabalha, você não recebe nada. Qual foi a média? Qual era a média do seu salário?
Ó, chegava até R$ 1.800, 2.000 e pouco, quando ali você trabalhava direto. Mas você colocou 2.000, 1.800 reais no altar? No altar. Tá vendo? E se eu tivesse mais, eu colocava mais, e ainda coloco. Então, o que eu consegui? Deus está vendo que eu mais desejo é honrar Ele. Porque a minha vida aqui, para mim não é nada. Porque tudo vai passar. Mas vem cá, você é doido? Não. Porque você está dizendo que ele ficou desempregado, você mantinha a casa. Se você botou tudo no altar, quem manteve a casa? Deus proveu. Tá vendo? Tinha coisas assim que vinha sem explicação. Tinha uma patroa minha que eu fazia uns trabalhos dessas, que ela pegava assim e falava, a gente tinha um dia para receber. Ela pegava assim, Márcia, você tá. Eu não falava nada, ela falava assim, você tá precisando de dinheiro? Toma, eu te dou tanto. Me dava. A pessoa fica preocupada, mas se eu der, o que vai ser de mim? Como que eu vou ficar? Amigo, Deus é provido. O importante é você chegar pro diabo e falar assim, diabo, você perdeu. Você perdeu porque eu vou colocar o meu tudo aonde? E aí, fez o sacrifício, chegou nele e falou o quê? Daí foram vários anos fazendo sacrifício, esperando a resposta de Deus. Daí foi que eu tomei a minha decisão, falando, ou você vai mudar, ou então você vai embora que eu vou ficar com Deus e com meus filhos. Que daí eu falei até para ele, foi até, que nem eu falo, muito audaciosa, eu falo, eu sou muito mulher para cuidar dos meus filhos sem você. Sabe o que é isso? Ódio. Quando a pessoa tem ódio da situação, ela toma atitude. Só que ela não foi cobrar ele sem ter nela uma marca. Ela foi com uma marca. E qual era a marca? Sacrifício. Qual era a marca, gente? Essa marca. Essa marca. E aí? Ele falou o quê quando você falou isso? Aí ele pegou e falou para mim assim, isso já tem o quê? Uns 4, 5 anos. Ele pegou e falou para mim assim, ó, então você que sabe, você quer separar, então a gente se separa. Eu falei, então vamos separar, porque eu tenho uma comadre que é advogada. Eu falei, então eu vou conversar com ela, que ela tem o mesmo nome que eu, para eu falar com a Marta, e ela vai me preparar os papéis. Ele viu que eu não iria voltar atrás, porque ele tinha um histórico da família dele, que as cunhadas sempre que falavam isso, voltavam atrás. E eu não voltei. Para a família dele, eu sou louca. Que bom. Amém? E aí? Aí ele pegou e falou pra mim assim, tá bom. Daí eu peguei, deixei ele e fui fazer minhas coisas, fui ligar pra ela. Antes de eu ligar, ele pegou assim, não, deixa, não liga não, então vamos conversar. Eu prometo pra você que ele bebia demais de chegar, que nem eu falei já aqui, muitas pessoas já ouviram eu falar, que ele chegava de 4 subindo as escadas de casa. Ele bebia muito, de segunda a segunda. Não era só nos fins de semana. E onde ele está agora? Ele está em casa. Ele trabalhou, estava muito cansado e a gente veio ontem, veio na vigília. Ah, ele veio ontem. Veio na vigília. Veio, a gente veio 3 horas da manhã e estava aqui. Vai vir domingo. Vamos. Não falta. Tá bom. Precisa falar mais alguma coisa? Deus abençoe, Dani. Benção.